Sim, boa tarde. Ventos fortes em Portugal, ventos fortes que podem chegar a ventos muito fortes. Os ventos podem chegar pelo menos o previsto pelo Centro de Meteorologia de Miami, os ventos podem chegar os ventos podem chegar até aos 30 km por hora e as rajadas até 50 km por hora. Obrigada. Temos aqui um exemplo aqui do lado e depois vamos para o próximo vídeo fazeremos aqui o chat.